Eu de carro, de moto carregava. Aí você não freia. Não sei De fazer moto também não freava, né? Ó. É porque de moto eu não via nada. Não tinha como ver. Eu olhava só do lado, só do lado. Como é que Aqui vai. combustível, já era. Tá chupando de cada Ó, Nossa, saia. já saidinha traseira. Ah, Saidinha. saidinha só. Valeu, vou cortar.